Oi! Oi! Em clima de Réveillon, a gente apresenta o nosso último garagem do ano, né? Eu fui falar ali no Snapchat que era o último garagem, que eu quase dava na minha cara. É o do ano, gente! É o do ano! E a gente vai começar com grande estilo, depois a gente fala um melhor com o outro, porque agora a gente vai ouvir... Mário e Rivaí, ao vivo no Garagem Curtição. Yeah.
ódio cega e você não percebe, mas o ódio cega. Eu tenho medo até de suas mãos, mas o ódio cega e você não percebe, mas o ódio cega. Foi só pra animar um pouquinho, viu? Tá só começando, bebê. Sim, eu vou pra aqui, eu vou passar na sua frente. Passe. Bora. Olha, boa noite, gente. Agora oficialmente, boa noite, Janson. Boa noite, Marielle Chacon. Boa noite, você de casa, que já tá começando a chegar o público. Aí, já deixando sua curtida, deixando o coração e compartilhando essa transmissão do meu Deus. Porque hoje é a última do ano. Mas fevereiro a gente tá de volta. Fevereiro a gente tá de volta. Janeiro é praia. Sim. Só sou você, porque eu vou lá pro assunto. Janeiro é férias, gente, do site Curtição, mas em fevereiro a gente volta com Garagem Revolucionando. Hoje nós estamos assim no ritmo de Réveillon, né? Vai ter muita surpresa depois. É, muita, porque nosso programa tá chegando ao fim esse ano, a temporada 2016 está acabando. E aí a gente escolheu essa dupla show de bola para participar com a gente. Rivaí, mostrado agora na batera, e Mário no violão e no vocal. Essa dupla foi montada para hoje. Não é uma dupla sertaneja, não. Hoje já existe. Montaram. Boa noite, Mário. Mário e Rivaí. É, boa noite, Marielle. Marielle. Nós já fazemos dupla, creio que desde 2008. É, quando a gente trabalhava ainda no Exército, ele era servidor civil e era militar. E a gente montou uma ideia de fazer pop rock nacional, principalmente o rock dos anos 80, né, que é essa música bacana que a gente curtiu aqui no início. Então a gente montou essa dupla e desde então, quando o Mário é convidado a tocar em algum canto, raramente o Rivaí não participa, porque ele só não vai quando realmente não está em Caicó, mas estando ele faz das tripas coração, estamos lá para fazer esse som. E o Rivaí, eu não sei qual a outra função do Mário, mas se você acha que o Rivaí é só músico, você está enganado. Rivaí, boa noite, você tem outras profissões além dessa, né? Boa noite, Marielle, boa noite a todos. É, realmente, música para mim é um hobby. E é uma maravilha, uma dádiva de Deus. Eu agradeço todos os dias por ter esse divertimento na minha vida. E quando eu não estou na música, eu estou na informática. Tá ajeitando meu computador. Exato. Qualquer computador, impressoras e notebooks, a gente tá aí consertando. Já fazendo, ó. Já vendendo peixe, né? Inclusive tem um víruszinho do lado da rádio, eu vou ligar para você. Mas o Mário é professor, viu, querida? Querida, desculpa aí, eu ia pedir sua apresentação agora. Diga aí, Mário, o que você faz além de cantar e tocar muito bem, por sinal? Muito obrigado. Eu sou professor de música do Instituto Pilares, né, que
existente lá na Nova Descoberta. Inclusive, o Jantos já esteve lá muitas vezes conosco. Várias vezes. Esse ano, ele se vestiu de Papai Noel, porque eu vi fotos. Eu não fui, mas eu vi fotos. Ah, então a gente tem aqui um Papai Noel presente. Eu não sei nem se né? A escola deixava divulgar isso, mas eu já entreguei quem era o Papai Noel. Das crianças. O Papai Noel era o Mário, tá? Esse é o Papai Noel. Interessante é que as crianças me olhavam e faziam... Papai Noel, eu sei que você é tio Mário. Então não era surpresa, Jantos, eu podia contar. Papai Noel nem barriga tinha, não deu tempo, não. Tio Noel. Tio Noel, foi, mudou virou o Papai Noel, virou tio Noel. Mas aí, mas fala, você primeiro. Esse gosto pela música, começou quando? Você desde pequeno quis tocar e cantar? Desde cedo. Na realidade, a minha história com a música foi bem interessante. Eu tenho familiares, meu tio Cícero, mora perto da minha casa, da minha mãe. E ele toca, é daquele senhor que se entra na calçada e fica tocando violão à noite. Quem passa fica curtindo ali, tocando preciso aquelas músicas antigas. Preciso orar vizinho a ele. Ele gosta muito daquelas músicas celestes antigas e a música de Nubia Lafayette. Esses cantores que fizeram nome na Jovem Guarda e anos 60 e 70. E eu fui pegando gosto em ver meu tio tocando violão ali e comecei a me interessar por violão com 8 anos de idade. Só que com 8 anos de idade, a minha mão não atacava o braço do violão. Então, eu fiz um de papelão e aprendi as notas no papelão. Olha! Depois, quando a minha mão... Quando eu tive força para poder atacar as cordas do violão, aí o meu primo, que morava vizinho, a minha mãe também, um do lado do outro, o meu primo, conhecido como Titó, o Bangu, trabalhou muitos anos no Café Bangu, ele me emprestava o violão dele, eu passava o dia todo com o violão, aprendendo as notas, fazendo o calo e depois entregava para ele. Então, de lá para cá... A minha vida musical foi mesmo iniciada com eles e na Igreja Santo Estevão. Desde o ano de 99 que eu toco na Igreja Santo Estevão. Mais foi um onde da me... igreja, Jantos. Oh, meu Deus! Esse... A gente desvirtua tudo. Ei, rapaz, eu desvirtuo. Mas você viu que eu ainda tenho uma esperança? Ele disse, né? Que começou no violão de papelão. Eu vou fazer um também, quem sabe assim. Eu você consigo. Começou com aqueles de brinquedo que toca, não, aquele, toca tudo aqueles e não sai de nada. Brinquedo, meu filho, batendo no chão, sai um som melhor do que eu, mas. Pois depois Jesus. Eu vou mostrar o filho dele que toca bateria divinamente. Aí ele vai dar uma surra em nós dois. Mas não diga que é aquele que tá ali, não. É ele? É ele mesmo. É ele? Pois ele olha, vai cara. Tocar pra gente. Hoje. Essa é a esposa, a Catalina, não é isso? É, e esse rapazinho, como é o nome? Matheus. Matheus vai tocar pra gente, viu, Matheus? Olha que legal, estão assistindo a gente. Rivaí, você tem filhos já, não? Tenho dois filhos. Não se encaminharam ainda, não? O de 16, Vitor, ele já toca bateria, carrom, já toca na igreja também. Mais um da igreja, Jantos. Não, porque Jantos. Eu acho que o berço de todo artista começa na igreja, né? Não, é. Mas aqui o outro... E Vinícius, ele é o teimoso lá de casa, mas vai aprender. Ah, tá. Então a gente vai ouvir mais som agora. Daqui deixa a pouquinho... eu só ver se o microfone do Mário tá prestando, tá. Né, já. Chegou o microfone do Mário aí? Chegou. Dando microfonia, mas já deu certo. Gente, vamos mandar só um beijo para os nossos patrocinadores. Vamos lá. Em nome de Slupi, telefone 3417-1649. E Top Peças e Serviços, telefone 3417-1066. Também a Genete, nosso amigo Genildo, 3391-2105. Pensou em restaurante, restaurante ponto certo, 3417-484. A gente vai para lá, né? Quando vamos sair daqui. Sim. Poxa Shell, qualidade e confiança na hora de abastecer o seu veículo, 3421-2649. E aí, vai deixando sua curtida, deixando seu coração, comenta e compartilha, porque a gente vai ouvir mais uma música. Pois é. O que, é que a gente vai ouvir agora? Garagem do ano. Nós vamos ouvir agora uma música bem antiga, mas ao mesmo tempo bem recente, Mulher de Fases. Uau! De gerações essa daí, Vassoura, querido. Não é, não? É, sim. Pois é. É a minha música. Essa música vamos é lá. Muito boa. Complicada e perfeitinha. Quem nunca botou no status, nem que fosse do Orkut? Cheio de comentários. Vai embora, e a batalha da sua mãe, deixa o meu colchão. Ela é prova.
essa música. O que foi? Sabe que música eu lembrei? Uau. E eu quero que você cante. Se você não cantar, você vai ter que aprender agora. Você vai enrolar. Ixi. Aí. Ao vivo, qual é a música? Ô, Ana Júlia. Ai, gente. Você massa sabe que demais. Você sabe que na minha gravidez eu tinha certeza que era uma menina. E se eu tiver uma menina ainda vai ser Ana Júlia. E aí eu falava na barriga, Ana Júlia, não sei o quê. Aí nasce Daniel Vicente. Daquele jeito. Mas quando eu tiver um menino, ou a menina, vai ser Ana Júlia. Então canta pra gente, Ana Júlia. Pode ser? Já já vou mandar. A gente vai mandar alô pro pessoal, que tem muita gente por aqui. Muita, deixa seu comentário agora. Baixar mais aqui pra não fazer estrondar o som, né? Ficou lá em casa hoje? Não. Damos um chora aqui. Já bom demais. Muito bom essas músicas, a gente relembrar essas músicas. Show de bola! Mário e Rivaí na nossa última edição do Garagem de 2016. Por que 2017? A gente só volta em fevereiro. No carnaval! É sim, a nossa temporada 2016 está acabando. Então vamos lá saber quem tá aqui nos acompanhando? No início eu tinha visto muita gente entrando aqui, aí a internet caiu, não sei se eu vou conseguir atender todo mundo. Ai. Mas o Puxa Meu Namoro tava por aí. Evan tem música nova. Tem que vir 2017, viu, Evan? É. Naldinho Cunha tava por aí. Eduardo tava por aí, só Caio Canuto tava por aí. Só tem então, músico. Muita gente elogiando seu trabalho, viu? Obrigado. E agora a gente vai mandar abraço pro pessoal. Quem abraçar mais? Luciene Nogueira, lá em Jardim de Piranhas. Abraçar o povo de Jardim de Piranhas. Um cheiro pra vocês. Paulinho Júnior, da dupla Paulinho e Parcelli, lá do Parelha, estão ainda assistindo a gente. Barbearia Placar tá dando um show de curtidas agora em Samarone também. Quero saber quando é que a funerária. Quero saber quando é que a funerária Santa Clara vai patrocinar esse programa. Pois é, menino. E também nossa amiga da Barbearia Placar voltar, né? É. Jackson e Rejane, Cleidinha Batista, Sandra Lopes, estava por aqui. Aparecida do site Curtição. E se eu não mandar um alô de Arthur, quando eu mando de Aparecida, eu apanho. Então, Aparecida, Arthur, Alexandre. E tem a cunhada, a irmã também. Amélia! Amélia!
Amélia, um cheiro grande pra você. E a mamãe Ó, Janaína tá ali fora, mas desejou boa noite umas 300 vezes, que é pra gente falar no nome dela. É pra dar acesso, menino. É, muito Andriele bem, Andriele Saldanha disse que eu tô linda e você tá lindo. Obrigado, viu? Quem tava dizendo também que a gente tava super elegante era Line. Nossa produtora. Pessoal. Márcio Albuquerque. Aí. Raul e Charles. Inas Quejeiro. Cadê Arroz o queijo? Arroz de leite. Maria de Fátima, lá em São José do Seridó. O pessoal de São José sempre dando audiência a gente também, né? Kaline e Patrícia botou Rivaí. Só Rivaí. E João Paulo tava perguntando, João Paulo Amaral. Tava perguntando se tem espaço para um baixista. Baixista, aqui. Ele disse que é fã dos dois. JP, vem-se embora. Mandar um beijo para o músico Anderson José, cantor lá de São José de Seridó, dizendo que só tem feras aqui. Tá povo cheio demais. E Tarantadeu tá por aí, né, meu sócio? Vamos conversar. Olha, mandar um beijo pro meu esposo Daniel Alves e meu pequeno Daniel Vicente. Hoje eu passei o dia com ele internado, sob observação médica, mas graças a Deus já tá em casa e assistindo a mamãe. Mas você tá bonita hoje, viu? É, isso assim foi assim. Thaís, não tem um tempo de arrumar o cabelo, faz um Pri, corte. Você arrasou. Pri, viu? Querida! Mas Thaís e Lima arrasando, inclusive com maquiagens pra o revelar. Como essa que ela produziu aqui hoje. Cabelo também, né? Mas arrumado. E falando nisso, vamos começar os patrocínios? Vamos começar os patrocínios. Olha, os cabelos e a maquiagem. Meia hora, viu? Thaís Lima, minha querida. Acessórios da NF Acessórios, né? Da nossa amiga. Espera aí que eu vou carregar um negócio aqui. Eu volto. Natália Fernandes. E esse vestido lindo, menina, lá no Nirinha Confecções. Eita, na Rua da Feira, viu, menino? Ficou até magra nesse vestido. Eu estou magra, em nome... Aí você me lembrou outra propaganda. Isabelle, vale lá e te leve, tá de recesso. Mas volta dia 10, porque, por favor, já tô ganhando uns quilinhos. Então... Isabelle, eu ainda tô aqui, viu? Meu telefone perdi 4 é 9605-8675. Eita, os... contatos, vamos começar a ligar. Né, não? Ligue mesmo. Bacana. E você? Hoje eu tô sobre você mim. Mesmo. Mas, ó, tá rolando promoção, sorteio de uma camisa Dogville lá no meu Instagram. Então vai lá, curta a foto, me segue no Instagram, curta a foto, indique 3 amigos e dia 2 eu vou sortear uma camisa Dogville pra meus seguidores. Você entendeu como é a promoção? Você concorre a uma camisa Dogville, é só seguir Jantes, sou Meriele Chacon, dá 3 cambalhotas, pedir ação longuinho, 10 pulos, uma cama elástica, abrir escala e aí concorre a camiseta. Mentira, ó, daí foca aqui, é só no meu Instagram. Me siga aí no Instagram pra você concorrer, vai lá. Brincadeira, gente, é um show. Vou botar a Daniel pra concorrer, pode? Pode, arrase aí então, nos comentários pra ver se bomba. Vou bombar, vamos lá. Gente, vamos focar aqui agora. Me fala, telefone para contato, quem quiser levar Mário e Rivaí para fazer um som bacana. Qual o número do telefone? O telefone de Mário 99625-1333. E também pode entrar em contato com o Rivaí 99962-5063. Pois é, e olha, muita coisa vai rolar por aqui hoje, viu, menino? Não é, não. Mandar um beijo para nossa... telespectadora ilustre Calcina, porque se a gente não mandar alô dela, apanha. Vi essa semana, ela disse que eu vi ela na quarta, não, terça-feira. Ela disse, eu já tô ansiosa pra chegar quinta-feira. Eu disse, essa daí um é... um mês com saudade da gente. Não a gente é. Vai ficar fazendo umas lives, é. Nós dois. Eu ligo, vem cá. Eu tô em Dubai, você tá onde? Eu Caicó. Não vai ter como, é, né? Eu vou dizer. Faz tudo um bem. Skype. Tudo bem. O que é Skype? Você sabe o que é não. Skype? Não, não, então deixa pra depois. Só conheço o Imo. Ó. E olha lá. Mas fora violão, ele eu dá... quero ver Matheus tocar. Quer ver o Matheus tocar? Matheus, checa, meu filho lindo. Mas deixa eu só dizer, enquanto o Matheus tá vindo morrendo de vergonha, eu, meu filho, você vai cantar com seu pai, a gente vai fazer um encontro, pai e filho. Menina, ele já vem estilo Michael Jackson. Volta, vai, vai. Ei, Matheus, olha, gente. Vem cá, Matheus. Se eu não me engano, e me corrijam se eu estiver errado, Matheus foi quem tocou na festinha lá da paróquia, não foi? Na bateria? Eu vi foi? Alguma coisa no Facebook. Arraso. Ai, é ele o molequinho do Face? É. Eu não sabia. Pois é. Eu vi o vídeo. É o artista, é ele mesmo. Arrasou, Matheus. Tocou as novenas, se garantindo lá. Menina, Meriele, cuidado com a saia. Mas, bora. Mas e aí, você gosta de qual instrumento? Você gosta mais da bateria, do violão ou da flauta? Ele gosta do Michael Jackson. Gosta de qual mais? Diga aí, Titia. Bateria. Você gosta bateria. Mais da bateria? Você sabe tocar mesmo? Tá, eu não acredito, não. Quantos anos você tem? 6. 6 aninhos? Eu tenho quase isso.
Mais 20. Tem quase isso. Ela só coloca um zero na frente, com 60. Vou ficar calada. Mas o pai fica Mas... todo... Eu o gritei, pai fica todo babão gritei quando vê. No ouvido da criança, o pop do menino. Lá vai ele ali na praça. O pai fica todo babão quando vê uma coisa dessa, não fica? Fica. O pai fica, a avó fica. Eu acho massa fica. A cara dele quando a gente fala alguma coisa. Ele é meio encabulado, ele fica todo. Mas e aí, a gente vai tocar aqui música agora? Matheus, vamos tocar aquela música que mamãe gosta? Sim, vai ter uma homenagem pra mãe agora. Então, mãe, vem pra cá, Catarine. Chegue. Último garagem do ano tem família. Mais que Jansson tem 66. Eu vou colocar você ali pra ver se você consegue fazer metade do que ele fez. Tô de saia. Porque hoje. Meu filho. Catarina viu... aqui babando, emocionada. Marido e filho cantando junto. Dá um som no olho dela. Como ela tá emocionada. É isso, gente. É assim. Ele fica até sem palavras, né, pra dizer. Porque é o nosso orgulho. Ai, que fofo, gente! Eu quero ver isso mais vezes. Vamos lá, então, curtir mais uma pra gente finalizar esse bloco? Porque Sim. Tem muita coisa por aí. Então, no segundo hoje. Bloco, você vai tocar a bateria, né? Porque eu fico imaginando, já é difícil. Eu já não tenho coordenação motora pra no violão, que é só duas mãos aqui. Imagina um pé, uma mão e a minha não, gente. Não, e o bacana é que ele... Eu contar uma piada é melhor. Ó, tá vendo? Ah, é, eu não vendo. Não lembre, não, pelo amor piada, de Deus. A piada, gente, pra fechar o ano. Já viu? Pior que Daniel não veio hoje. Não veio hoje. Vou já ligar pra ele no intervalo. Eu ligo, amor, qual é a piada que eu conto hoje? Por favor, me liga rápido que eu só tenho 2 minutos. Mas olha, você vai tocar violão? E você bateria? Então pronto. Fica aí que a gente vai ouvir uma música. A gente vai ouvir uma música e no próximo bloco vai ter Meriel Chacon de Nascimento. Você me ensina a tocar? Com Mari. Não, mostra aqui! Você me ensina a tocar? Eu não. Toma! Manga! Vai mais uma! Puxa Mário e Rivaí que eu fiquei sem palavras. Quen, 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 quen. Vai deixando sua curtinha.
Preciosa, tudo em ótica, joias e relógios. Aqui você vai encontrar a linha completa de óculos solar, joias e relógios das mais conceituadas marcas, desde o esportivo até o mais social. Pensando em sua comodidade, dispomos de um laboratório próprio e de grande variedade em lentes e armações. A Graciosa fica localizada na Avenida Coronel Martiniano, Centro, Caicó, 3421-1265. Da história à matemática. Muito mais que ensinar, acreditamos que conhecimentos e valores podem mudar o mundo. Por isso, o Educandário Santa Terezinha oferece um ensino sempre pautado na qualidade e na excelência, além de quadra de esporte, natação, biblioteca, laboratório, aula de violão e área de lazer. São nossos filhos que irão transformar o futuro em um amanhã cada vez melhor. Educandário Santa Terezinha. Há 9 décadas, educando gerações. Repecal Pneus. As instalações contam com equipamentos modernos para atender serviços como alinhamento e balanceamento computadorizado, suspensão e freios, dispondo também de uma grande variedade em pneus automotivos. Agora, além da loja matriz, localizada no centro de Caicó, foi recém-inaugurada a loja 2, no bairro Penedo, também em Caicó. Repecal Pneus, o seu centro automotivo. Oba! Oba! Voltamos! Oba, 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 oba! Toda bom, por favor. Sim, né? É toda boa, né? Oba não. Corta aí, vá. Ei, vai. Sorvete Sloop para aí. Gente, já, é o último garagem do ano. A gente tá aqui já com a saudade aliviada, porque janeiro é férias. Mas estamos com saudade. E janeiro a gente vai passar todinho preparando pra voltar em fevereiro com tudo. E a gente volta no carnaval já, né? Carnaval, o maior carnaval que Caicó vai ter esse menina, ano, com muita chuva, com a glória de Deus. Se Deus quiser, vai ser bacana. E a gente lá debaixo de uma barraca com medo do microfone queimar. Segurando lá debaixo da tenda. Manda um beijo pros nossos patrocinadores, já que a pouquinho tem Delícia Sloop. O que é que veio hoje da Delícia Sloop? Veio morango, alguma coisa de morango. Eu não lembro mais o nome do sorvete, é alguma coisa de morango. Tô querendo. Top Peças e Serviços, que continua com a promoção, onde a cada R$50 em serviços na Top Peças, você recebe o cupom para concorrer a um carro zero quilômetro. Carro mesmo. E ainda, na troca de óleo, no pagamento de R$50 à vista, em troca de óleo, você concorre a uma cesta natalina, que será sorteado dia 16 de janeiro, certo? Top Peças. Certo. Liga só, 3417-1066 e agenda aí para levar o seu carro com qualidade, confiança. E a gente tá fazendo essa transmissão através da Genete. Valeu, Genildo. Feliz Natal, feliz Ano Novo, que eu não desejei nem Natal, quanto mais eu tô desejando os dois juntos, né? Genildo e toda a família, né? O telefone é o 3391-2105. Restaurante Ponto Certo. Você que quer jantar bacana no Réveillon ou pedir aquela pizza bacana, vocês vão ver quando eu trouxer aqui, quando a gente trouxer a pizza do Restaurante Ponto Certo, que é uma pizza recheada de verdade. E olha, lá tem espaço para eventos, inclusive, acabando o nosso garagem de hoje, eu e Janderson Nascimento estaremos lá no evento, no Ponto Certo, do nosso amigo Jota Araújo, colunista social, que está passando por um grave problema de saúde e que fez um jantar de adesão em prol do seu tratamento. Então, hoje, às 9 horas, nós estaremos lá no Restaurante Ponto Certo, né, fazendo a cobertura desse evento. Vou estar lá fazendo o cerimonial também, né, do jantar de adesão em prol da saúde de Jota Araújo. Mais informações do Restaurante Ponto Certo, liga 3417-4084. E para abastecer seu veículo com qualidade e confiança, Posto Shell, Alô Gorete, Smar, toda a família Shell, qualidade não só no combustível, mas também no atendimento. Posto Shell fica na Avenida Rio Branco e o telefone é o 3421-2649. E agora a gente vai... Vamos falar do guia? Vamos! Guia Caicó, gente, mais chegou uma produção. Chegou semana passada. Mais uma produção do Curtição. Aqui tem os telefones de todos os estabelecimentos de Caicó comerciais, né? Isso. E aí, você tem também no celular o aplicativo, ou se preferir,
Lembrando que esse já é o guia impresso, o atualizado, mas o app, o aplicativo, ele vai ser atualizado dia 1º, né? Porque existe aí até dia 31 contrato com as empresas que patrocinam o aplicativo, mas dia 1º já vai ter todos os números atualizados. Arrasou, gente! Antes de começar o nosso desafio, vamos deixar os meninos tocarem mais uma, para eles entrarem no ritmo, porque eu vou perguntar. Ô Mário, vocês estão preparados? Prepara. Psicologicamente, sim. Musicalmente, querido. O negócio é só a mente funcionar. Funciona! Às vezes, quem trabalha com informática é Rivaí. Ele sabe muito bem que de vez em quando o HD dá um tilt. Né? A gente procura uma coisa na memória. Você e não chamou se o tilt dele? Mas a gente tem que HD externo. Ele disse que o HD dá um tilt. O tilt de quem? Foi uma piada também, mas tudo bem. A gente chama Matheus para ajudar nas músicas. Mas vai lá, toca só mais uma que a gente volta já com o desafio. RPM. Gente, por favor, uma salva de palmas para esses dois. Meu filho, você todo de branco fazendo isso, tá parecendo
parecendo um cavalo de um bando. É, filho, você vai ver como eu sei tocar. Daqui eu vou ver. Eu sei mesmo. Toquei muito em El Chan, sabe de nada, não sei. Eu sei o que é que você tocou muito. Você vai ver. O Lodum aí, o negócio. Gente, diferente. Vocês estão ligados que nós. A Globo tem um especial de final de ano com o Roberto Carlos. Nós temos um especial de final de ano com o Mário Ribaí. Não é pra qualquer um não, querido. Quem conhece essas potências em Caicó sabe que são potências da música mesmo. Mas eu quero ver depois se ele vai tocar uma de Roberto Carlos pra gente encerrar o garagem de hoje. Ai, eu pensei que você ia pedir pra eu tocar, que eu já tava pensando na minha piada. Não, você vai ser Roberta Miranda. Vá com Deus. Vá com Deus. Mana. Mana, ele está aqui. Gente, eu não sei o que é que me dá quando eu vejo essa garagem. Mas tem um vídeo na internet de uma menininha que canta no Raul. Não, não, não. É, vamos brincar. Corta não, aqui não, o microfone dela, por favor. Roda a vinheta do baú. Chegou? Foi cortado no meio, foi? Voltou? Porque eu tava indo esperando o gingado. Descendo no tchaca tchaca da segura tchan, tchan, tchan. Em nome do Naldinho Cante. Tchan, tchan, tchan. Vinaldinho ontem, ei, quando é que eu vou aparecer lá? Rapaz, ó, amanhã não, que amanhã eu vou estar trabalhando, mas eu vou aparecer. Eu só pus show de bola aquele homem. Quem conhece, Mário olha assim pra gente e fala, meu Deus, pra que eu aceitei isso? O que é que eu tô fazendo aqui? Mas, gente, deixa eu explicar. Nada, calma. Você não viu nada. Vai. Agora é hora do baú musical. Aqui dentro tem palavras de músicas, né? Palavras que vocês vão ter que encontrar músicas com essa palavra. Ou ritmos musicais. E o detalhe do ritmo, qual é, Janson? Não vai inventar de fazer um pop forrosado, né? Um pop funkado. Se não. For forró, tem que ser forró. Não é forró mudado pro pop, não. Se sair uma swingueira, vai ter um Mário tocando swingueira. É. E se vocês não tocarem as cinco, são cinco sorteios. Se vocês não tocarem, olha aqui pra mim. O sucesso desse ano não é Metralhadora. Não é... Como é o nome das outras músicas? É a Muriçoca. Muriçoca, Metralhadora. Agora é calcanhar de prego, bumbum de martelo. Calcanhar. Aí se vocês não acertarem, vocês vão dançar o calcanhar de prego, bumbum de martelo. Já imaginou? Certo? Rivai, eu lhe convido a participar comigo dessa vez. Não, mas são os dois mesmo. É. São os dois. Se não acertaram os cinco ritmos, vão dançar calcanhar de prego. De prego. Nós estamos juntos nessa parada. Bumbum então, você de lembra, martelo. Então vamos lá, começar vamos lá. Com a primeira. Desafio, vamos lá. Palavra ou ritmo musical. Tem 5 segundos, o povo do Vivara não pode ajudar. E saiu uma palavra, tem que cantar uma música que tem a palavra carro. 5 segundos. E 5. 4. O carro é vermelho, não use espelho pra me pentear. Botinha sem meia, e só na areia eu sei trabalhar. Cabelo na testa, sou o dono da festa. Pertenço aos 10 garrafas. Se você quiser experimentar, sei que vai gostar. Arrasou! Aê! Show! Primeiro desafio concluído com sucesso. Agora eu vamos sei quem tá tremendo mais. Se é ele ou se é a esposa dele que tá ali. Apreensiva. Ela vendo pensando, o marido dançando. Meu Deus, se de a minha mãe ver isso, ela vai dizer com quem você casou. Mais uma música, tá bonzinho hoje com palavra. Mulher. 5. 4. 3. 2. Mulher de fase. É porque tá saindo muito rock, muitas palavras. Eu tava já querendo que tem como colocar funk as músicas dele aqui, bem legal. Vamos lá, terceira? Nossa, terceira. Terceira. Ai, Jesus.
risada maléfica. Mário! E calcanhar de prego, bumbum de martelo. Vai ter que tocar swingueira! Se você aceitar o desafio, pagode não! Pra você dançar, esse swingue provoca refil. Pegue meu cavaco, só vai começar. Vou pedir pra você dançar. Vem cá, dançar. Vou pedir pra você mandar. Mandar meu cavaco chorar. Mandei meu cavaco chorar. Eu fui no fundo do baú. Olha, eu fecho na hora do mandei meu cavaco chorar. Aí o câmera vai embora, lá né? Lá se embora. Nada é porque, não. É, tá mas bom, eu não sei. Saiu um pagode, né? Uma swingueira meio apagodeada. Vamos mas... ver aqui, o que é que tem aqui? A música Fogo. 5, 4, 3. Cara, que eu disse, essa música não tem eu fogo não. E a gente fogo. Tocando, ele vai dançar calcanhar de ferro agora. Eu fiquei aí, esperando o fogo. Bom, já escapei do calcanhar de ferro. Foram 4 para 5. É, não, mas vai faltar um. Falta um, vai lá. Fica sem mais um. Olá! Vai, vai! Eu adoro essas coisas mesmo, não, aquela. Por quê? Minha gente, a menina tá possuída. Mas. Jesus. Atenção, você de casa, isso não é normal, certo? Porque ele agora vai ter que tocar um funk. Calcanhar de pé. Vou tocar um funk das antigas, pode ser, não pode? É, o negócio é ser funk, meu filho. Eu só quero ser feliz. Santa tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar. E ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Eu só quero ser feliz. Santa tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar. E ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Gostei não, vou dizer. Eu também não tô gostando dessa. Eu vou me dizer que eu não gostei ainda bem que tá acabando a temporada, que eu não vou mais botar esse quadro pra ninguém. Vamos fazer um negócio com mais quem difícil. Quem é agora, não? Quando a gente é acerta tudo, vocês não pagam o prêmio, agora, não? Agora, é pra chamar Jarbinhas. Ele vai chamar Jarbinhas. Ei, deixa eu mandar um abraço pra Jarbinha, porque ele é o cara. E a gente, que povo preparado é esse? Pronto. Ei, toca mais uma música que eu tô sem condição de falar. Vai. Vai, mais uma. Vamos lá. Vamos surgir desse lugar, baby. Vamos surgir pra onde haja um tobogã, onde a gente escorregue. Vamos surgir
outro lugar, baby. Vamos surgir. Pra onde quer que você vá, que você me carregue. Pois diga que irá, irá já, irá já. Pra onde só beijar você, você beija me só. Marajó, Marajó, qualquer outro lugar comum. Você vá, que você me carregue. Vamos surgir, baby, desse lugar, baby, baby. Vamos surgir. Eu tô cansado de esperar que você me carregue. Pois diga que irá, irá já, irá já. Pra onde só beijar você, você beija-me só. Marajó, Marajó, qualquer outro lugar comum, outro lugar qualquer. Guaporé, Guaporé, qualquer outro lugar ao sol, outro lugar ao sul. Céu azul, céu azul, onde haja o sol, meu corpo no juntão, seu corpo nu. Provas em dó, uma brasileira, uma forma inteira. You, nada demais, nada através, uma brasileira, uma brasa incendeira. Turn to win some more lessons.
about the moment people dance and sing. Wait, it's one big family. This is God to say the right to be loved. Love, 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 love. So why won't it take no more, no more? It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. This time is short. Eu tô assim, ó, babando, viu? Eu sabia cantar essa em música. Que linda. Matheus, vem pra cá. Ó, chegou a hora de um quadro bem bacana, que a gente sempre faz. Vem pra cá, Rivaí, pro nosso sofá da fama. Vem pra cá, Matheus. Vamos apertar todo mundo pra caber aqui, porque é a hora da nossa foto. Pra ir pro mural de quem participou da temporada 2016. Eu tava observando o mural da gente hoje, tá tão bonitinho. Tá, ainda em fevereiro a gente continua. Cheio nele. De gente, você já. Você viu que meu vestido tem umas tiras aqui? Sim. Você sabe pra que é? Pra diminuir o bucho. É isso mesmo. Ah, que mas coisa aí bacana. É legal, pra segurar o bucho, mas é a mesma coisa. Peraí, que eu tô de saia! Calma. Peraí. Sim, é pra cá, Paulo, pra câmera aqui. Essa foto vai ser impressa agora, na hora, em mais um dos serviços oferecidos pelo nosso Curtição, que é o serviço de revelação de fotos na hora, que você pode levar para o seu evento. É uma ótima lembrança para casamento, aniversário, batizado. Imagina, você vai para o aniversário, para o evento, tira uma foto e já leva como lembrança para casa. E não é caro. E você quer contratar esse serviço, é só ligar. 3417-3637, agenda. Pede orçamento, pede o que você quiser, porque a gente vai fazer com certeza. O seu evento na sua casa, garotinho. Podre de chique. Show de bola. E aí? Só mais uma, que é pra gente ir pro intervalo comercial. Tá mostrando? É. Tá mostrando? Minha gente! Tá mostrando não, Carlinho? Foi sua coisada que ele disse ali que tava coisando. Ai, meu Deus. Eu tô bonita já. Ai, nós somos de branco. O que é que um branco não faz num preto? E vai, pode voltar. Oh. Pode voltar. Vamos ouvir bateria. Mais uma música agora. Daqui eu, a pouco. Eu vou pedir a música agora, porque eu já vi que aqui eu sou muito metido. Ah, e eu já queria, vi que por aqui. Onde andei? Tem desculpa, estou a um lista pouco de músicas. Vamos pedir aqui. Mas espero que ainda dê tempo de dizer que andei errado e eu entendo. Não, malandragem não. É linda. Pelo amor de Deus. Ah, pois escolha aí rápido, porque o povo segundo não pode ficar esperando. Segundo Sol. Você já tocou Segundo Sol hoje? Não. Vamos tocar Segundo Sol? Bora? Vamos lá. Sai? Sai. Sai. Sai, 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 sai. Menina, tem Nando... Eu quero ouvir Nando Reis depois. Ai, Nando Reis é por onde andei. Então vamos por onde andei. Enquanto por você me procurava. Andei? Nando Reis. Só que aqui é com Mário e Rivaí. Arriva. Gente, as nossas piadas hoje estão tão sem graças. É coisa de despedida mesmo. Nara, aí faz. Arriva. Eu não conheço ele, não. Tem. Nara, não. Vai, mostra lá eles. Deixa eu lá. Enquanto isso, eu quero também mandar um abraço para o hot dog do garotinho, amigo Igor, que está lá na esquina da Neto Informática, fazendo o cachorro quente esperto pra gente. E também pra minha amiga e sempre companheira, Arleide Otto, um abraço pra vocês. Minha família tá aqui presente também. Então, obrigado a todo mundo que tá com a gente. Vamos lá. Desculpa, estou um pouco atrasado.
amor, eu sinto a sua falta. Minha falta é a morte da esperança. Como o dia que roubaram o seu carro, ficou uma lembrança. Minha vida é mesmo quando eu tento ir pra ti, uma bobagem, uma irrelevância. Diante da eternidade, do amor de quem se ama. Por onde andei, enquanto você me procurava, e o que eu te dei foi muito pouco, quase nada. E o que eu deixei, algumas roupas penduradas. Será que eu sei? Já. Quem faz, usa Ultragás. Centro de Patologia Clínica Maria Aila, oferecendo com rapidez e precisão os resultados dos exames laboratoriais do Centro de Patologia Clínica Maria Aila, recebem a qualidade de equipamentos de última geração. Aliado à excelência técnica, os profissionais estão sempre preparados para dar suporte e confiança aos seus clientes. Pensou em exames laboratoriais? O lugar certo é aqui. Centro de Patologia Clínica Maria Aila, Caicó e Jucurutu. Oi, voltamos! E voltamos com grande estilo. Você, querida, eu descobri agora o segredo pra Iná já não tomar meu picolé logo. A gente começa a chupar cedo. Bem antes, começa a chupar bem antes. E olha, eu tô com essa delícia aqui. Delícia, Sloop, mas tem mais uma delícia. Esse chocolate, aí é esse é o King Chocolate. Que eu vem trouxe com a cobertura de chocolate meio amargo e um sorvete cremosíssimo dentro, picolé sorvete. Muito bacana. E eu trouxe hoje a novidade também, que é delícia de morango. Eu vou só abrir bem rapidinho. No meu melo, não. Eu tô todo molhado já. Pra vocês verem. Deixa eu mandar um beijo pra Nirinha. Nirinha Confecções tá me vestindo sempre no garagem. Nirinha tá nos assistindo. Beijo! Já mostrei meu look hoje, fechação. Nossa, tem pedaços de morango dentro. Gente, olha aqui esse sorvete. Dá um zoom aí. Cadê a colher? Que coisa bacana. Esse aqui é um dos lançamentos lá da Sloop. Você quer adquirir esse? Cebosa. Você quer adquirir esse sorvete, ou esse picolé, outras espécies de picolé, sorvete, açaí e tudo mais, você liga aí 3417-1649 e você vai conhecer a variedade de sorvetes, slups e picolé e açaí e tudo mais. Mário, você vai ficar na tentação, porque depois do programa eu vou deixar você tomar, tá certo?
E aí, a gente já tá com a nossa foto agora. Ele não vai tomar o meu hoje? Sim, vai tomar, é. É milagre de ano novo. Pega, leva a capa também, ó. Ela é essa daqui, ó. Morango. Molhou o menino. E leve isso daqui também. Que tá chegando. Não! Tava bom, tava? Muito bom. Ó, a gente já tá com a nossa foto revelada aqui, certo? Lembrando que se você quiser levar esse serviço para o seu evento, casamento, batizado, aniversário, 15 anos, seja lá qual for o seu evento, você liga 3417-3637 e agenda aí, pede o seu orçamento, solicita o seu orçamento, que a gente com certeza vai lhe atender com muito carinho e competência. Mário, agora você vai assinar aqui, assinar não, autografar para ir pro nosso mural da caneta da semana passada falhou de novo. Não fui eu que deixei a tampa aberta dessa vez. É, não, é porque a caneta não prestava. DR ao vivo. Pode autografar aí em cima. Que você vai pro nosso Mural da Fama, última edição do Garagem da temporada 2016. Mas 2017 vem aí com tudo! Em fevereiro, depois do carnaval. Rivaí, vem cá! Vem autografar tu também. Vai lá. Matheus saiu na foto também, ele também vai autografar. Vem, Matheus. Chega, Matheus. O baterista Mirim. A dupla não é mais de dois, é uma dupla de três agora. Ei, é, me contaram a piada, eu vou contar. Escutou que eu vou contar minha piada? Arrasa aí, eu não tenho mais controle desse programa. Você faz o que ó, você ó, minha quer. Piada. Muito bacana. Não, essa é a primeira. Agora é a faça, segunda. Faça como ele fez agora. Sei não, sabia não. Deixa eu fazer. Aí, a letra de Matheus é mais bonita do que a sua. Caligrafia. Eu não sei o que é isso. Parabéns, viu, mãe? Mãe é professora também aí, ó. Ah, é? Então tá feito. Enquanto você vai contar, botar o negócio aí, eu vou contar a piada. Você sabe o que é um pontinho amarelo numa limousine? Sei. É uma bosta de mosca. É um milionário. Dá close aqui. Eu vivi pra ouvir isso. Agora dá um close na de Rivaí. É. Mas essa é melhor do que a da chuva. Rivaí, você já imaginou se chovesse achocolatado? Nós ia ficar todinho molhado. Caramba, boy. Nós vamos. Essa é a piada da temporada. Eu só conto ela toda semana. Não tem mais nem graça. Mas aí você sabe a piada do mudo? Não. Muito bem, é assim que eu gosto. E aí a gente vai brincar agora de emojiograma. Roda a vinheta. Roda a vinheta. Eu vou ficar de pé pra mostrar meu look lindo, em nome de Nirinha Confecções. Meus acessórios, JNF Acessórios, Natália. E um beijo também pra Thaís Lima, que me produz sempre. Mostra aí meu coque de quem não quer ter tempo de fazer muita coisa, mas a Thaís ainda arrasou. E aí eu tô aqui linda e pronta para o Réveillon. Muito bem. Não tomo banho até lá e fica assim, arrumada. Tá bacana demais, ainda bem que só falta dois dias. Ó, vocês vão olhar ali pra aquela tela, pra aquele monitor. E vão aparecer algumas carinhas, rostinhos, coisinhas, imagens de emojis que são usadas no WhatsApp. E hoje vocês vão ter que adivinhar? Músicas. Lembrando qual é a que música? Eu não tive influência hoje. Você sabe quando o Inajá monta sozinho, qual é a qualidade das músicas. Mas vocês vão entender o que é uma piada sem graça. Vou até sentar de novo. E aí, tá igual a gente vai com a primeira música. Eita, menina! Que música é essa? É um trecho da música, não é o nome. Lembrando da música. Lembrando que só vale os dois, não vale lá fora ajudar. Cinco. Quatro. Três. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo.
Gostei. Parabéns, Najá. Você já foi mais criativo, Najá. Eu acho que é porque o Najá é amigo dele. Aí ele diz, não, vou colocar uma. Porque tem umas que Najá bota até sushi, que eu não sei de onde ele tira esse molde de sushi. Era um prato de arroz. Vai, mais um. Roda aí, emojigrama. Chora não, bebê. Ela acabou de falar, porque o homem não chora. E é? Porque não, Inajá. Inajá, você está demitido. Temporada 2017, você não volta. Eu vou deixar, porque é a última. Não, não porque vale. Não chora. Ele combinou com você, não foi, não? Não, eu vi ali, homem. Não, é porque tá idiota não, mesmo, você gente. Falou, chora não, bebê, vem na cabeça. Só que chora... Faça a piada da muda, vai. Vai, vamos próxima lá. Música. Até eu já sei. Mil e uma noites de amor. Só sabe essa parte. Ainda bem que ele só toca, porque quem canta ainda tá ali. Ainda bem. Cinco. Noites de amor. Quatro. Três. Dois. Calcanhar de pé. Mil e uma noite de amor com você. É isso mesmo. Na praia, no barco, no farol apagado, numa ilha abandonada. É, isso agora mesmo. Me diga, aquele final é um farol apagado. Volta aí. Aquele final ali é num farol apagado. Num farol apagado. Faz. Vamos dizer que faz 50% de sentido, é. É. Já acabou, Jéssica? Já acabou, Jéssica. Vai, volta mais uma! É a última. Najá deveria dançar essa. É, Najá. Se errar essa, tem que dançar calcanhar de como prego, é? Bumbum de duas formigas. A formiguinha. Duas formigas, amém, coração. Pela parede. Aí aranha, menino. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Calcanhar de ferro, bumbum de madeira. É de prego. De prego. É de prego. Tana, jura. Inajá. Jura que me ama. A música que você cantou. Inajá, o que é isso? A música que você Inajá. Cantou. Não, mas por que Tana, jura? Essa é a formiga. Porque essa Tana, jura é a bicha da bunda grande ali. A formiga. A Tana, jura. Aquela bicha ali tem a bunda grande. Se aquela formiga tiver a bunda grande, a minha é grande também, porque. Pelo amor de Deus. Conta a piada do mudo. Do mudo? Roda mais um quadro. Eu vou perguntar. Teu passado é um mudo te condena? Estátua. Teu passado te condena? Cuidado que a mulher tá aí. Ei. Olha. Você viu? A mulher ela tá não prestou atenção. Teu passado bem. Te condena? Graças a Deus, não. Teu passado, Rivaí. De jeito. Tem certeza? Absoluto. Pois roda aí o nosso quadro. Se beber fosse pecado. Menino já nascia dona grande. Esther, não sei nem onde estava. Vamos lá, bota aí a foto. Você tem que dizer dia, hora, lugar, que cueca você tava e o tudo mais aí. Dessa foto aí. Foto. Nem eu tô vendo, peraí. Eita, Rivai, olha aí. Essa aí tá fácil. BHR, na festa do Bonita Rock, lá em São José do Seridó. Nossa terra. É 2006. E 2006 já tinha Bonita Rock? Já, yeah. 2000 foi o primeiro não, ano. Não, tinha não. Primeiro tinha não, que são, faz 7 anos, Bonita Rock. Sim, conte de 2006. 2006 ou 10 pra cá, meu Deus. Foi 2011. Então foi 2011, né? 2011. Olha. Foi o primeiro ano. Isso. Mais ou menos, não é Bonita Rock, não. Vocês achavam que ia enrolar a gente, produção, tá errado? Isso aí não é TK, não. TK? Não. Não é TK, não. Eu nunca toquei no TK com essa roupa. E aí, Cataline, tu lembra, mulher? É não. Não estava presente. Ela não viaja muito. Nem foi você que separou a roupa dele? Ela não viajava muito com a gente, não. E as cuecas viajou. Botou também? Ou não? Vai, roda dois. Bonita Rock. Escreve informei, Caicó. O quê? Escreve informei, Caicó. 2014. Acertou? Acertou, vai um mais ano uma. Antes, Ina já tocou com a gente lá. Aê! Ina já toca com guitarra, quem? Né? Ina já toca contrabaixo. Contrabaixo. É o mesmo instrumento, mesmo. Às vezes toca bem baixinho. O coração das meninas.
Já vi pra ele tocar com ele duas vezes? Cara, que legal. Aí não prestou e abandonou. Não, aí ele também tá demitido daqui, porque depois do qual é a música de hoje? Próxima música. Chitãozinho e Chororó. Não, é Mário e Mário Henrique. Esse aí foi no casamento do meu amigo Pablo com a amiga Laiane, lá no restaurante Bom Gosto. Isso foi ano passado, em junho do ano passado. Tem mais uma? Tem muito mais. Minha gente, que é isso? Essa aí, Rivaí, sabe onde foi? Lá no Dal Moro. Foi não. Foi isso aí, vocês foi. Estão muito errados. Não, não, foi na ilha. Foi na ilha, foi naquele festival de motos lá que a gente tocou. Falando nisso, para quem curte Motofest e para quem curte rock, aguardem novidades na Rádio 106 FM. Você que curte rock, você que curte Motofest, aguarda, tá? Vem novidade aí na 106 FM. Bacana demais. Mais uma! Rapaz, essa foto foi massa, viu, Najá? A mesma camisa de hoje, só tem ela, não lavou. Coincidência. Essa aí foi festa de Santo Estevão, ano passado. E aí o Matheus estava junto, tocando, tal pai, tal filho na camisa. É. Arrasou. A dupla de Lanterna Verdes. Só mais uma. A mesma camiseta eu tava aqui. É o quê? Oi! Três latinhas de pitu. Carnaval, vamos pé de lã, a gente se diverte demais. Quem não sei por que. É você? Ei, sou eu. Isso é você, meu eu filho? Eu e Rivaí com a mão no meu ombro. Teu passado te condena. Não, eu disse a você que se beber não fosse crime, tava tudo bem. Então tá aí. Gente. Tá aí a prova. Essas fotos que a gente tirava no bloco, era só pra gente mangar depois mesmo. Porque tem umas fotos. Ainda bem que vocês não pegaram a foto que eu tô com Cataline em 2010. Eu pensei em colocar. Cara, se você tivesse colocado aquela ali, ela tinha corrido. Inajá, você está demitido. Por sorte. Inajá, se considere demitido. E por sorte, Inajá também não localizou as fotos do Bloco das Quengas. Né? Graças a Deus. Jesus! Seria um arraso! Né? Seria show! Mas esse ano a gente vai ver? Pode se ver, se Deus quiser, né? De Quengas. Graças a ano Deus. Ano que vem. Esse ano que se inicia, não termina a frase. Olha, já faz o quê? Creio que faz uns 4 anos que o Pedilã não sai, né, Rivaí? O Pedilã firme mesmo não sai. Mas a gente sempre tá saindo junto, se combina para sair a galera junta, porque a turma é maravilhosa. São só casais, o nome do bloco é Pedilã, devido ao antigo, né, os antigos fundadores. E aí o passado condenava. Exatamente, mas agora 1996. Todos são casados. Hoje é tudo anjo. É todo mundo responsável. Quem te viu, se visse hoje, não acreditaria. Pois é. E aí? O cachaceiro virou homem de família. A mulher gente, que eu diga. Gente, olha, deixa eu dizer o que é que tá chegando agora, que a gente pediu e ela já vem. Eu sinto o cheiro. Tu vens. Eu já sinto seus sinais. A pizza grande do ponto certo chegando. Vem com a Zilda no e vestido. E o meu bucho tá roncando. E essa pizza vem direto pra minha boca. Pra eu ver se encolhe a cadeia, as azeitoninhas. Oh. Tu vens. Eu tô gostando de cantar. Tô sentindo. Eu já escuto os teus sinais. Vá, puxa. É isso. Ponto e aí certo. A gente vai fazer uma música agora. Ai, mas já pra finalizar, não. Ai. Ah, certo. Ai, tá chegando a hora. Então vamos lá. Vamos fazer aqui o segundo som que você pediu. Esse ano quero paz no meu coração. Já quer se despedir? E a pizza no meu bucho. Que eu não perco, não. Bia, minha princesa, um cheiro pra você. E aí, vamos ouvir o quê? Segundo sol! Bora! Segundo sol, segunda lua. Segundo os astros, 2017 vai ser um ano bacana.
assombro exemplar. O que os astrônomos iriam se encontrar de um outro cometa quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro planeta. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Se eu não pude acreditar, mas você pode ter certeza que seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora trilha incluída nessa minha convenção. Eu só queria te contar, eu fui lá fora. Dois sóis um dia e a vida que havia sem explicação. Seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora trilha incluída nessa minha confissão. Eu só queria te contar. Eu fui lá fora e vi dois sóis um dia e a vida que havia sem explicação. Explicação, não tem explicação. Explicação, não tem explicação. Explicação, não tem explicação. Não tem, não tem. Oh, aê. Gente, amei o programa de hoje. Demais, Mário demais, e Rivaí são grandes músicos, grandes profissionais, mas como é o nosso último programa dessa temporada, último programa do ano também, a gente vai passar um mês longe, só volta em fevereiro. Chore não, viu? Não vou chorar. Mas olha, 2016 foi um ano muito difícil para todos nós, para o Brasil, para o mundo inteiro, muitas crises econômica, política, religiosa, financeira, hídrica, né? Mas para nós também foi um ano de muitas realizações e vitórias. Afinal de contas, o projeto do Garagem Curtição existia desde 2012 e a gente não tinha botado em prática ainda. E esse ano a gente recebeu um empurrãozinho de todo lado, né, Janson? Com certeza. E conseguimos montar o Garagem Curtição. Então, em primeiro lugar, eu quero agradecer aos empresários do site, Alexandre e Exilda, né? Também a nossa equipe que se dispôs a trabalhar um pouquinho mais para realizar o Garagem. Carlinhos, Inajara, aparece aqui, chega, você Exilda, nunca aparece. Exilda, Alexandre, né? Você, claro, meu parceiro,
A gente é café com leite, é uma chocolate coisa que já com vem pimenta, de muito tempo, né? É uma coisa das antigas, já da Terra da Bonita, né? Oh. E, enfim, nossos parceiros também, os patrocinadores, os nossos parceiros pessoais. Foi um ano muito bacana, que merece champanhe. Sem falar também do pessoal de casa que acompanha, nossos telespectadores. Menina, quase não dizia. Nossos internautas. Mas quando a câmera voltar para mim, eu volto a falar. Porque eu não vou tá falando em vão, né? Vá. Peraí que a gente tá botando aí. O tripé para mostrar toda a nossa equipe. Terminou? Agradecer a todo mundo de casa, que foram vocês também que acreditaram nesse projeto. São vocês que estão com a gente toda quinta-feira, deixando sua curtida, deixando seu coração, incentivando, deixando suas opiniões, críticas construtivas, críticas que não são construtivas, mas a gente leva como construtiva. E eu acho que o ano de 2016 foi um ano muito difícil, mas foi um ano de muitas realizações. E eu tenho certeza que parte das realizações foram graças a vocês de casa. Então, muito, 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 muito obrigado de verdade. Gente, agradecer também os artistas que passaram por aqui desde o nosso primeiro garagem até hoje. E essa não é uma despedida, é um até logo. Janeiro a nossa equipe inteira está de férias, mas em fevereiro a gente volta com o garagem com uma nova roupagem, né? Primeiro a gente vai voltar já de cara com o carnaval, mas tudo depois, sarado, né? Só que não. Mas depois de sarado, depois de muito peru, muito champanhe nessa virada de ano. Mas enfim, depois de, em fevereiro a gente volta, mas a gente não vai se distanciar não. A gente tá aí nas redes sociais, Meirelle Chacon, Janson Nascimento. A gente vai fazer umas lives também aí para o pessoal entrar no ritmo com a gente, né? Ficar com saudade. Agora você trouxe esse negócio, mas não sei chorar isso não. Olha, eu vou chamar equipe, vem para cá. Nossa equipe garagem. Aí você diz, mas o garagem é uma estrutura tão grande, a equipe é só essa. É porque eles dão conta de tudo. Eu só sei abrir latinha de cana. Esse negócio aí eu não sei não. É, Zilda tá nas fotos ali. Zilda, vem. É, Janaína tira as fotos. Janaína faz parte da equipe também. Porque Line, se não fosse Line Janaína, é produtora lá a gente do ficava lado. Com fome. Chega, apareça aqui, Janaína. Nirinha, Janaína, um Natália, um Thaís, um beijo pra vocês. Chega, Spa Beleza Estética, não, Ana Maria. Não é só o braço, não. Só pra aparecer. Tereza, Cleitinha, eu falando pra minha patrocinadora. Todo mundo. Abraçar também, não falei de Leca hoje, mas abraçar também minha amiga Leca, que sempre me apoiou desde o princípio, quando eu disse que esse programa ia começar e busquei ela, ela não me deu esforços pra me vestir toda noite, toda quinta-feira. Então, cheiro pra você, viu, Leca? Pronto, assim, vem pra cá pra foto, Carlinhos, aí. Aí, olha só e clica. Só bota no olho, vai lá, é no olhômetro. Agora eu quero que você deixe. De novo. Vai, de novo. Vai. Só mais um ao vivo, tá, gente? Eu quero que você deixe a câmera com alguém aí. Eu vou pedir só pra Inajá que abriu a champanhe. E eu quero que você choque uma música pra gente quando a gente brinda aqui. Aquela música. Esse ano, quero paz. Vai aparecer um programa bem chique lá da Globo. Vai, Roberto Carlos. Hã? Não, Roberto Carlos, canta pra gente. Vai lá. Hoje canta. É um novo dia, a gente faz. Vamos lá, tem que agitar. Deixa ele começar a cantar. Qualquer uma, o que você quiser celebrar. Vixe, lembrei Paulinho Pacelli, celebrar na hora do champanhe, é tudo. Vai bater nessa câmera, cuidado. Um desejo para o próximo ano. Brindando para você, ó, telespectador, galera do garagem. No ano de 2018. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima. Pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não.
obrigado a vocês pelo convite. Obrigado, Arlene Ótica. Obrigado também, Hot Dog do Garotinho, Santo Antônio de Formata, sempre com a gente. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana. No Carnaval a gente tá de volta, viu? Acompanha o Garagem com Segura aí! Meu planeta Deus. Show! Subiremos nós dois na Jardim Noé. Eu quero muita curtida, muita curtida, muita curtida. Olha bem, meu amor, o final da Odisseia terrestre. Sou Adão e você será. Tira um pé do chão, vai. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar. Toda a terra reduzida a nada, nada mais. A minha vida é um flash de controle, os botões antiatômicos. Olha bem, meu amor, no final de Odisseia terrestre, sou Adão e você será. Cheiro!